Olá, amigos do Bom Gourmet, da Gazeta do Povo. Eu sou Gerson Almeida, sou proprietário e chefe aqui do Clube da Carne, apresentador do Clube da Carne TV. E hoje a gente vai mostrar para vocês uma receita genuinamente italiana. Já ouviram falar da bisteca fiorentina? A bisteca fiorentina ela teve origem na Itália, basicamente na região de Florença. E a história que a gente pesquisou dela é que nas festas da cidade, nas festas de igreja, com as festas grandes, com muita carne, os turistas chegavam e pediam num americano, num bom inglês, o beefsteak. O beefsteak acabou puxando para a bisteca. O que que esse corte tem tão especial? A gente olhando assim, aparentemente, e eu por muitos anos também comi assim, eles parecem com o nosso filé duplo em algumas regiões aí do país, do Paraná, o nosso tibone, que ele tem o osso realmente formado em T, e é um corte muito alto. O que que a bisteca fiorentina difere do tibone? Ele é o primeiro corte do grupo muscular. Ele é a parte posterior do contrafilé. Ele tem três sabores na mesma peça. Ele tem o filé mignon, a cabeça do filé mignon, que é uma peça mais robusta. Ele tem o contrafilé e exatamente nessa parte ele junta com o grupo muscular do alcatra. Esse nervo branco aqui, essa peça aqui é alcatra. Por que que eu consigo tirar uma peça tão valorizada? Porque eu só consigo tirar uma peça de cada lado do nosso animal. Porque você olha aqui, ó, você vê que tem uma grande porção, a hora que eu viro, o alcatra já diminui. Ou seja, essa parte está exatamente juntando o grupo muscular do alcatra, o alcatra faz uma cunha dentro do contrafilé, e para não perder minha peça, eu corto ele exatamente aqui, ó, 2 a 3 dedos. E eu tiro somente uma peça de cada lado, muito valorizada, extremamente macia. Gerson, mas uma peça muito grossa assim vai endurecer na churrasqueira. Gente, nós vamos fazer exatamente igual na Itália. Como é que a gente vai fazer essa peça? Fogo muito forte, em 0 tempero, 5 minutos selando de um lado, 5 minutos selando do outro. E aí você tem que pedir para o teu açougueiro deixar o osso reto para quê? Para a gente assar ela em pé. Ela vai ficar de 12 a 15 minutos em pé, finalizando. E é um corte para ser servido mal passado. Não é nem o ponto, gente, é uma carne mal passada. Ah, mas eu não gosto, eu queria finalizar ela numa chapa, sem problema. Eu gosto de dizer que não existe o churrasco errado ou o churrasco certo. A maneira que você faz, que você agrada para os amigos, é a maneira certa. Quem sou eu para dizer não? Não põe tempero, não põe sal. Aqui nós vamos ensinar exatamente igual na Itália. Se for para a Itália pedir uma bisteca fiorentina, é assim que você vai comer. Ela vai vir quase que um sashimi. Quase que um carpaccio por dentro. Ela vai ficar selada e crocante por fora e bem vermelha, quase crua por dentro, quase gelada. Terminei esses 15 minutos, vou desossar ela, fatiar bem fininha, arrumar no meu prato, florzinha de sal e um bom azeite extra virgem para finalizar e levar para a mesa. Então, pessoal, aqui está a nossa belíssima bisteca fiorentina. Como eu comentei com vocês, a gente selou ela, 5 minutos de um lado, fogo forte, 30 centímetros da brasa, virou, selei ela do outro lado e deixei 5 minutos e deixei 15 minutos em pé. Ela vai ficar muito mal passada. Eu vou desossar, vou fatiar bem fininho e aí vou finalizar com uma flor de sal e com azeite de oliva. Então, vamos lá, gente. Então, aqui, ó. Vocês vão ver que internamente ela está um carpaccio. E aqui que é o bacana do negócio. Nada impede, como eu falei, de eu pegar e dar uma finalizada. Ah, eu não gosto tão mal passada, Gerson. Eu pegar e dar uma finalizadinha nela. Nada impede. Gostou? Mas aqui eu quero fazer exatamente igual na Itália para a gente manter a origem do corte, tá? Quanto mais fino também, gente, eu cortar, melhor vai ficar. Mais saborosa ela fica. E aí, pessoal, agora, finalizando, como eu falei, um salzinho rosa, uma flor de sal e uma boa pitada de um azeite extra virgem, sem dó mesmo, para caprichar. e manter a nossa bisteca do jeito que tem que ser. Tá aqui, pessoal, essa foi a nossa receita de hoje. Eu espero que vocês gostem, que vocês curtam e um grande abraço. Gostou do vídeo? Então curta e compartilhe com seus amigos. Ah, e não esquece de deixar seu comentário, hein? Conte pra gente o que você achou do vídeo. E pra estar sempre informado, inscreva-se no canal e ative as notificações. Assim, você vai ficar sabendo logo que um vídeo novo for publicado.